Salve as forças de Mãe Maria das Almas. Salve as forças de Pai Joaquim. Senhora do Rosário, foi quem me trouxe aqui. A água do mar é santa, eu vim. A água do mar é santa, eu vim. Eu vou me banhar nas águas do mar. Ei, Mãe Maria, reza. Ô, meu irmão, ô, irmão meu, cadê meu irmão que não vem brincar mais eu? Deus tem a pena, Deus tem a dor de ver meu irmão no salão brincando só. Pessoal, hoje a gente veio aqui, saímos de Recife, hoje a gente veio aqui em Euclides da Cunha para gravar aqui com Apolo. Apolo que é rezador, que é médium e mora aqui em Euclides da Cunha, e a gente veio conhecer e conversar um pouco de espiritualidade com ele. Apolo, desde quantos anos tu reza? 11 anos. Desde os 11 anos, né? E como foi que isso chegou pra tu, assim, essa... De um acidente de moto. Eu fui atropelado, eu ia numa rezadeira, e ela disse pra mim que eu não morri, porque abaixo de Deus, como da minha, me livrou. Entendi. Aí depois eu fui em outra, falou que abaixo de Deus foi São Lázaro também. Mas que tinha sido algo mandado pra mim. Entendi. E aí foi depois disso que tu começou a rezar? Foi. Depois de duas imagens de quadro, debaixo de uma escada, onde tudo começou. A partir daí, eu comecei a ter a visão de meus comes Damião e São Lázaro. E a partir desse dia, eu comecei a rezar. Resumindo, desde pequeno, eu sempre fui uma criança diferente. Via até o que não devia. Era queixado como louco. Ninguém acreditava. Até pessoas que eram da religião tinham vergonha de botar para frente uma coisa que ninguém podia correr. Porque sabe que isso não é brincadeira. Se você não vai no certo, você leva a costa. Então foi daí onde tudo começou. De uma criança brincar, eu ficar sentado, observando tudo. De eu ver e ninguém acreditar. De eu rezar e a pessoa, será que é verdade mesmo? Tá fingindo. De um guia meu vir, a partir dos meus 15 anos, pela primeira vez, e o povo querer desafiar e ver até o que não devia. Entendi. E você conseguia, no caso, ver visualmente? Vejo até hoje. Vejo até hoje. Do mesmo jeito. E assim, tu lembra assim de alguma coisa quando tu era criança que tu viu assim, que foi marcante pra tu? A última coisa que eu vi quando era pequeno foi meu Iemanjá. Meu Iemanjá e meu Corpo Damião. Tu viu? Quando eu tava dormindo, de uma coisa que tinha acontecido, aí eu vi. Pela primeira vez, onde ele queria que eu botasse a imagem e a firmeza dele, que foi debaixo da escada, onde tudo começou. E isso tu via em sonho ou no caso... Tanto em sonho como ver. Como ver mesmo, assim. E ouvi dizendo no ouvido onde era pra fazer. De uma pessoa que chegou quase morta, que foi um bebê, que tava com o olho. Meu parecendo um anjinho, de uma forma de falar. Meu guia veio, rezou, e o menino saiu bom de novo. O bebê que veio aqui, ele tava com o olho gordo, já tinha passado muitos dias e não pode. Quando uma criança tá com o olho gordo, não pode passar muito tempo, não pega nas tripas. Entendi. E pegando nas tripas não tem jeito mais nenhum. A criança que veio aqui já tava um tempo quase mais avançado. Se não viesse naquele dia, passando daquele dia, não ia ter mais jeito. Aí foi rezado, um guia veio, em terra, rezou, limpou e a criança ficou boa. Porque eu digo assim, pode vir um doido que eu mando soltar, porque aqui tem Deus para curar quem quiser vir. Confio no que eu tenho. É isso. E quem são hoje teus guias? Os guias que você trabalha? O nome de todo mundo? Tu tem muitos guias, né? É, muitos guias, que eu for falar o nome de todo mundo, uma demora, vamos sair daqui hoje. Preta Velha, Mãe Maria e Pai Joaquim. Come Damião e Dom 1,
Boiadeiro, Cabocla Jurema, Seu Tupinambá. Uhum. Coisa que eu sempre pergunto, tem muita gente que não acredita, que não tem fé. O que é que tu diria para alguém que não tem fé? Se você não tem fé numa reza, você não tem fé em nada. É. De você se ajoelhar no chão e pedir, e você ver acontecer. Fora esse da criança, teve mais alguma outra coisa, alguma outra cura assim de adulto tal, que tu lembra? Teve um trabalho que eu fiz também, que é voltado à reza. Como de um rapaz que chegou aqui, que tinha tentado suicidar 3 vezes, mas que não se suicidou por causa da filha pequena. De todas as 3 tentativas que ele foi, a filha veio, aí desistiu. Aí quando ele veio aqui, tinha sido um trabalho feito de maldade, para matar mesmo, debaixo de um pé de embuzeiro. Aí foi desmanchado, ele foi limpo e tá vivo até hoje. Tem alguma reza que tu possa fazer agora assim? Mas agora não. Entendi, agora não tem nenhuma reza porque que possa ser. Porque quem reza não sou eu. Ah, entendi. É o guia que vem. É o guia, entendi. Entendi. Uma linhagem, né? Todos nós temos uma linhagem quando partimos para o lado espiritual. Sim. Seja ela qual for, né? Candomblé, Umbanda, Kibanda e assim, qualquer outra linhagem. Qual é hoje a sua linhagem que você se denomina, o que você iniciou, que você foi raspado, que você foi feito? Eu fui feito na Umbanda, eu sou mestre de mesa branca e também trabalho com a linha da esquerda. Mas tudo começou com a mesa branca. Meu Exu veio se apresentar depois que eu me batizei. Mas aí você foi... É a Umbanda mais virada pro Candomblé, que raspa? Não. Camarinha, você fez camarinha, não? Não, nunca fiz raspagem, não. Minha linhagem é do tempo antigo, pra dizer no certo. Uhum. Umbanda mesmo? É, Umbanda raiz mesmo. É Umbanda raiz. Hoje, qual era a entidade que se apresentava, que se apresenta mais? Até hoje? Sim, pra fazer aquele atendimento. Minha preta velha, mãe Maria, e meu preto velho, pai Joaquim. Hoje é mais normal vir eles primeiro. Eles sempre vêm primeiro. Pra fazer o atendimento, ver a consulta. E depois, se precisar de alguma coisa a mais... Aí vem os outros. Porque aqui na minha casa, consulta sempre é dia que um guia vem. Exemplo, na segunda-feira é os pretos velhos, povo de rua. Aí vem na terça-feira, que é Ogum. Aí vem na quarta, que é Corno Damião, Santa Bárbara, Iemanjá. Então você abre todos os dias? É, todos os dias é um guia diferente que vem. Ah, sim, entendi. Você não tem aquela rotina de todos os dias abrir, mas se chegar uma pessoa hoje, que é quarta, aí hoje é Santa Bárbara. É assim, que é organizada a casa. Eu faço atendimento todos os dias. Tu sente presença, assim, agora, nesse momento aqui, dos mentores aqui, vocês estão aqui com a gente? Isso é uma curiosidade minha de perguntar, eu nunca perguntei isso a ninguém, tô perguntando isso agora. Porque acontece muito de eu chegar para gravar, quando a gente chega para gravar, e eu sempre comento, rapaz, sinto energia no lugar, fiquei meio arrepiado, radiado. E eu fiquei muito arrepiado, assim, de sentir presença, sabe? Eu não vejo nada. Nem entendo tanto como vocês. Mas, assim, entendo um pouco. E às vezes eu sinto algumas presenças, assim. E quando eu cheguei aqui, eu senti muita presença, assim. Você fica, sabe? Você sentir que tem uma presença, tem alguma corte espiritual aqui, entendeu? Tem vários aqui agora. Foi, eu senti. Eu senti. A temperatura baixou, uhum. Tá frio. Estão aqui. Uhum. Pode ter certeza. Pois é. É, mexeu na mesa, já foi. Mas aí, se você puder deixar vindo, a gente seria um privilégio. E com certeza, para quem vai assistir também, e vai conhecer os seus mentores, né? Vai conhecer, seria. Claro, a gente fala assim, mas tudo é a permissão dele, né? Uhum. O sino toca de lá pra cá, não é daqui pra lá. Né? Então, assim, eles é quem diz como é que. Quem vem, quem pode vir, quem não pode, se pode vir, se não pode vir. Sim. Né? Se você sentir. De trabalho? É você trabalhar com vontade e muito amor e carinho. Se você não tiver força de vontade, você não faz nada. Tem aquela responsabilidade que você tá lidando com gente, então você tem que trabalhar no certo, o povo não ter o que falar e o que dizer. Por mais que você não cobre uma reza, mas tem que rezar certinho, o seu guia vir certo na doutrina. Porque mesmo o guia vindo certo na doutrina, o povo ainda duvida, não é? Mesmo o povo ainda indo você com verdade, no certo, mas o povo é desse jeito. Uhum. Mas todo mundo só duvida, pô, até o momento que precisa.
Tem pessoas também que... Não tem boquinha não, todo mundo acredita. Então, tem pessoas que querem ter vantagem em cima. Sim. Que é tudo caridade. Eu sei que o que eu faço é caridade do mesmo jeito. Mas assim, o ser humano às vezes abusa. Uhum. Da boa vontade. As almas acenderam o candeeiro, lá no fundo do mar. As almas acenderam o candeeiro, lá no fundo do mar. Salve as forças de paz, Joaquim da Predeira. Tá sem força, minha filha? Vem dar um abraço, meu velho. Minha filha tá boa? Boa, pai, meu Deus. Um rapaz tão novo, não é? Com quem eu tenho a honra de conversar em Cristo Jesus? Pai Joaquim. Pai Joaquim, salve Deus, pai Joaquim. A gente anda pelo Nordeste, gravando os rezadores e levando sempre essa mensagem. E trazendo para o conhecimento de todos, tentando inserir um pouco da espiritualidade para quem não acredita. E para quem não teve ainda esse contato. Uma coisa que eu sempre digo, na vida tem aquela pessoa boa e a ruim. Tem aquela que te levanta e a que te faz cair. A pessoa que te faz cair é quem você mais confia. Que tome cuidado com quem você faz as suas coisas, com quem você diz, com quem você confia. Porque o ser humano tem inveja até no que você compra, no que você tem e o que você não tem. Uhum. E nessa terra fria, não estou aqui para provar nada para ninguém. Se até Jesus foi duvidado, imagine eu. Uhum. Mas o importante é eu estar aqui fazendo a caridade quem precisa. Tipo, achar que meu cavalo é novo, acho que tá mentindo e quer enganar, sabendo que não. Quem tá aqui sou eu. Uhum. Eu vejo quem tá atrás das suas costas. Mas tudo se resolve. Que na vida nada é agonia. Apenas tem a cabeça boa pra entender o que tá fazendo. E o que foi que tão tudo me olhando? É, esperando você falar. Se você não perguntar, não tem o que eu responder. Eu queria que o senhor deixasse uma mensagem, que a gente sabe que não é fácil, não é uma coisa muito fácil para quem, a gente sabe que hoje tem muitas crianças que têm o mesmo dom que Apolo tem, que o cavalo tem, e que passa por problemas, seja com os pais, que não permitem, por ter vergonha, critica, por ter vergonha. Sim. Né? Deixa uma mensagem assim para que essas crianças que vão assistir, esses pais que vão assistir, para que eles se conscientizem e possam permitir que os filhos também possam fazer essa caridade. O maltrato que você tem, ninguém é obrigado a ver. O que você carrega, ninguém precisa saber. Queira o pai ou a mãe, um filho esteja acendendo uma vela e colocando um café rezando uma Ave Maria, na hora de 6 horas, do que está fazendo a maldade do ser humano. Que é como o filho me entende o que eu estou dizendo. Na vida tem o que é bom e o que é ruim. Isso daqui não é vergonha a ninguém. Você tem um altar com uma imagem de Nossa Senhora, de um preto velho, de uma preta velha. Não é melhor estar aqui, na sua frente, grande ou pequeno, do que estar nesse mundo aí, fazendo o que não deve, se perdendo, como muitos estão se perdendo por aí, no mundo das drogas. É. É verdade, meu pai. Ter um altar dentro de casa não é vergonha a ninguém. É a movimentação de energia, sua fé. E, meu pai, às vezes a gente vê muito médio, não doutrinado, né? Médio que não aceita que é médio às vezes, e a gente vê que essa energia se acumula e ele adoece, né? Às vezes se desequilibra. Às vezes
várias doenças. É, e muitas vezes porque não consegue aceitar, ou às vezes não consegue nem acreditar, às vezes nem sabe, eu acho. O que é que o senhor diria, assim, alguma coisa que servisse de orientação para essas pessoas? Que tem sensibilidade, não é? É. Cuida dos anjos de guarda. Coloca uma vela branca e um copo de água acima de sua cabeça. E oferece anjos de guarda. Se você não tem a responsabilidade de cuidar de uma mesa, dos seus guias de frente, você coloca um copo de água e uma vela. Reza um Pai Nosso, Ave Maria. E a água que fica, você joga numa planta. E o resto de vela também. Meu pai, eu só lhe agradecer pela sua presença aqui, né? Isso é pra gente. Eu fico muito feliz pela sua presença pra gente, pra dar essas orientações a gente. E a gente fica muito feliz do senhor ter vindo. Meu cavalo pediu. Nessa terra fria, tem pessoa e pessoa. Tem aquela que é bom e o que é ruim. Aqui, muitos querem ver todo mundo crescer. Não é? Que é o que meu filho trabalha. Pra todo mundo ver. Mas acaba que tem pessoas que querem ver você no chão. Que por achar que aqui é uma mesa, você não vai ter nada. Nem o que comer. Pelo contrário, a gente dá o caminho de você ter o que é seu. De você ter o seu pão de cada dia. Independente se você cobra ou não. Mas o bom vem à frente, não atrás. O que é ruim nós deixamos para trás e o resto a gente segue em frente. Isso nunca se esqueça. Deus lhe pague, meu pai, pela presença e pela caridade. Eu vou me embora, minha terra é muito longe. Mas mesmo assim vou caminhando devagar. O meu cruzeiro, cruzeiro de penitência. Mas Jesus Cristo me ajuda a carregar. É hora, fica com Deus e Nossa Senhora. É hora, fica com Deus e Nossa Senhora. Fica com Deus e Nossa Senhora da Conceição, eu já vou me embora. Que cuidar de mesa não é brincadeira. Que não duvido que você carrega. Não importa se é novo ou se é velho. Acredite naquilo que você é. A pessoa que você é, o seu eu de dentro. Não é o que o povo pensa. É o que você é. Você ia estar aqui sentado fingindo? Não ia. Você ia acender uma vela à toa? Acredite naquilo que você está vendo. Salve a malandragem. Salve, seu Zé do Morro. Salve. Seu Zé do Morro. Onde tem o bom e o ruim? Trabalha nas duas linhas, hein? O senhor trabalha nas duas linhas? Sim, mas é porque eu sou de esquerda. O dono do quarto de esquerda sou eu. Só entra no meu quartinho que eu permito. Se não, você não estaria aqui dentro. Se não fosse bem-vindo. Mas vendo com intuição boa, na questão de ajudar, não é? De levar minha mensagem pra todo canto. Eu tô aqui. Porque tem tantos que acreditam e tantos que não. Então. Até minha filha que trabalha com a mesma coisa. Isso apedrejada. E acharem que é mentira. Até da própria família. Eu tô enganado. De achar porque é um rapaz novo, achar que tá fingindo. Você sabe por que a fisionomia dele não muda quando eu venho? Porque eu sou novo. Morri novo. Por isso que não muda nada. E nunca vai mudar. Você pode vir aqui quantas vezes for voltar do mesmo jeito. Eu não sou brincadeira. Não engana as pessoas. O mal do ser humano hoje em dia é se tá no mundo das drogas, sou eu. Ficar dizendo que é o espírito, não é. Não sou eu. Verdade. Se minha filha rouba, a culpa é minha? Não. Se minha filha usa droga, a culpa é minha? Não. Não. Você tá usando pela pessoa que você é, não por causa de mim. Eu não boto, eu tiro. Minha missão nessa terra é essa. Ajudar quem tá precisando. Não prejudicar ninguém. Acha que pra ter luxo é um altar de Exu cheio de bebida.
Se você acende uma sua vela no seu altar, que você tem um caminho. Mesmo que não esteja cobrando nada, pouco ou muito. Que pra montar um altar deixa não encher de bebida, mas sim daquilo que você mais precisa, que é a sua fé. O que adianta ter uma mesa cheia de bebida, das bebidas mais caras que tem, e você não ter caminho nenhum? Muitos estão por aí, bebendo, fumando. Aí depois que você vai ver, é um Egum. O que adianta estar lá numa gira de Exu, rodando, bebendo e fumando, quantas garrafas de pitu. E quando vai ver, não sou eu. É um Egum. Bebe, fuma e vai embora. Tira o que você tem e o que você não tem. Até o único tostão. Sabe por quê? Doutrina errada. Filho de santo que quer fazer o que não deve, ter o que não tem. E quebra a cara. Tô aqui, não quero bebida. Apenas meu fumo ou meu cigarro. É com que eu trabalho. Bebida é pra ficar em assentamento. Aqui é um centro, não um bar. Não um boteco de esquina. Pra você chegar e ter um monte de garrafa pelo chão. Aqui é doutrina. O cego, a doutrina não entra aqui dentro. Doa quem doer. Mas agora você veio na linha de Jurema, de Sim. mestre de Jurema. Catimbozeiro. Catimbozeiro feiticeiro. da magia e do feitiço, né? Quer dizer, ou você não quer, não? Toma um traguinho. Não, consigo. Faz um pedido. Essa tem preto velho mesmo. Mesmo sem fumar, sobe. Tá vendo? Cada carta tem um significado. Uhum. Nessas cartas aqui, vem junto da caixa, vem um livrinho. Um livrinho, é. Se você me perguntar onde tá esse livrinho, eu não sei. Mas na hora que você joga, vem a intuição. Já vem tudo. Eu vejo tudo. Como foi a intuição das cartas? Como foi que veio pra tu? Nos meus 15 anos. Que meu Zé Pilintra veio e pediu um baralho. E depois veio minha cigana e pediu a mesma coisa. Eu quero um baralho. E um pano vermelho. Que você vai começar a trabalhar agora jogando carta, fazendo a caridade ao próximo. Entendi. E geralmente o pessoal que procura pra jogar carta, ele geralmente procura pra quê? Assim? Sobre amor, sobre futuro, oráculos, pra saber o que tá acontecendo na vida financeira, amorosa, espiritual, conselhos de banho, quando mora longe, ou quando mora perto, mas consulta com guia. Sobre relacionamento perturbado, mas quer saber se tem traição e outros problemas mais, não é? Que é o que é do mundo de hoje. Pronto. Os mentores que te intuem nas cartas. Seu Zé Pilintra do Morro, Malandrinho da Estrada, Pombadilha Cigana Cartomante e Cigano Pablo.